Quando você percebe que é um personagem de anime na vida real. Eu tenho senso de direção zero, então me joga nesses joguinhos aqui, danos. Eu quero que me fale por que, que você tá aqui. O que é que está fazendo? Eu tenho que falar com a Uni. Pra essa direção? Não. Pra essa direção? Pra essa direção. Azoro. Eu tinha a informação de que você não tinha senso de direção, mas isso é pior do que eu esperava. Nossa, eu entrei até no estoque particular dos caras, mas não... não... Ah tá, eu tô na casa errada. Volte! Se virar ao norte uma rua atrás, você vai chegar na praça principal! Volta e vira à direita, não é para esse lado. Pra cá. É pra cá? É pra cá. Só seguir em frente. Você é imbecil por acaso?